eu sou o professor Alexandre Scherma, presidente do 8º CICTED, Congresso Internacional de Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento da Universidade de Taubaté. Esse ano o evento traz várias novidades, realização de atividades internacionais, fórum de experiência profissional, fórum clínico e científico, além das oficinas, palestras e mesas redondas. Este vídeo traz um breve resumo das atividades a serem realizadas pelos professores da área de humanas, que será realizado no dia 25/10, sexta-feira. Gostaria de convidar a todos e a todas a participar de uma mesa redonda no 8º CICTED, que acontecerá no dia 25 de outubro, das 8 às 9 horas. Então, nesse momento, nós teremos a oportunidade de apresentar as pesquisas que estão sendo realizadas no mestrado profissional de educação, com tema referente à educação de surdos e tudo que envolve esse processo. Vim convidar vocês para participarem no dia 25 de outubro do 8º CICTED. Na parte da manhã nós estaremos batendo um papo, eu e o pessoal do curso de Educação Especial e o pessoal do curso de Pedagogia da Educação à Distância da Unital sobre adaptações em atividades para alunos surdos. No dia 25 de outubro, às 8 horas da manhã, no 8º Congresso Internacional de Ciência, Tecnologia e Desenvolvimento, eu e a professora Priscila Alves Lima, que foi me orientando no mestrado em Linguística Aplicada da Unital, ministraremos uma palestra sobre o universo conceitual de abordagens pedagógicas conhecidas como metodologias ativas. Eu estou aqui para convidar você a participar da nossa mesa no CICTED. Eu e a equipe de humanas vamos discutir sobre os desafios da sociedade brasileira no século XXI. A nossa mesa vai ser no dia 25 de outubro, às 8 horas da manhã. Queremos convidá-los para o debate que realizaremos no dia 25 de outubro sobre o tema Ecovilas. Flávio Mourão, Ademir Fernando Morelli e eu apresentaremos os debates e as questões relativas à organização de comunidades intencionais. No dia 25 de outubro, sexta-feira de manhã, das 8 às 9, eu estarei juntamente com os professores Moacir José dos Santos e Lourival da Cruz Galvão Júnior em uma mesa redonda na qual debateremos comunicação para o desenvolvimento sustentável, mídia regional. Eu vou falar um pouco sobre essa relação, sobre quais são as premissas e as fases entre comunicação e desenvolvimento. O professor Moacir vai falar sobre a política de telecomunicações brasileira e o professor Galvão vai abordar a mídia regional e seu impacto no desenvolvimento de uma localidade. Eu gostaria de convidá-los para participarem dos simpósios organizados pelo nosso programa. O segundo simpósio diz respeito ao trabalho com a linguagem verbo-visual no contexto escolar. Nós vivemos em um mundo em que a palavra e a imagem estão muito conectadas, muito interligadas e criam diferentes efeitos de sentido. Nesse sentido é que este simpósio tem por objetivo levar os professores a trabalharem com essa linguagem verbo-visual, capacitando seus alunos para produzirem uma leitura crítica dessa linguagem verbo-visual tão presente no nosso cotidiano. Esperamos contar com a sua presença no 8º CICTED. Não percam! I'm here to kindly invite you all guys to attend a session I'm delivering on October the 25th at CICTED. The objective of my talk is to bring up the paramount importance that each of us, who are nowadays over 7 billion people on planet, has to resignify and rebuild history and reality. Philosophically speaking, this talk is based on of the Spinozian perspectives, which among other important issues discuss human resistance as humankind odyssey to survive and carry on, as well as on Kantian discussions which celebrate human dignity amidst other crucial concepts. Lembre-se que a pesquisa é uma via de construção para o conhecimento e a base para o progresso científico, cultural e tecnológico. Nós aguardamos por você. Venha para o 8º CICTED.